E aí, de volta aqui, eu acho que eu tenho uma noção de onde que eu tenho que ir, porque eu estava conversando, ali jogando do início de novo e eu vi um negócio no início que talvez seja uma possi possível resposta, uma possível resposta. Não dá para dizer que é uma resposta, mas existe a possibilidade. Então, o que dá para fazer agora é explorar e atrás. É, infelizmente eu não estou vendo o carrito daqui, né? o carrinho que leva lá para nossos teleportes. O que está que piscando aí? Fez um barulho aí. Tum, tum. Nada? Será que é nada? Então vamos seguir é, para cá. É ali o projeto do Quaterno. É ali que eu acho que eu tenho que ir. Vamos seguir para a direita então. A gente vai seguindo para a direita e tentando ver para onde que dá para ir, o que, que a gente pode fazer e tentando chegar ali no, no, no final ali no, no projeto do Quatern. Aqui eu vou ter que dar uma voltinha aqui, né? Nada demais. Eu não sei. Aqui eu não, não não faço. Não. Ah, tem um negócio isso aqui, ó. Isso aqui é interessante que eu tô, não tenho usado. Assim, não tenho usado, mas nada que eu não possa usar de fato, né? Seguimos para cá. Assim, não tá muito longe, eu acho que dá pra ir a pé. Assim, é no. Nem né? acho que dá pra ir pro outro lado por enquanto, né? Aí, beleza, eu esqueci também que eu tenho o um double jump. Segue viagem. E aqui eu vou o quê? Eu vou subir? Eu vou subir, projeto do Quaterno tá ali pra cima. É, dá só pra subir, né? Eu achei que isso aqui ia ficar pra sempre. Nossa, o negócio tá rente ali, hein? Aqui eu acho que dá para subir bastante, né? Ah, bacana, bacana, bacana. Deu pra passar direto. E aqui, projeto do Quaterno. Oh, Ó, não nem reparei aquela pilha ali. Minha cabeça tava meio concentrada em outra coisa. Achei que pudesse ser parte do cenário. Acredito que é tranquilo subir por aqui. A gente vem por esse caminho. Seguimos viagem pra, pro lado. Ó, oh, tô tentando sair do, do mapa aqui na né? real. Olha, tem, tem três peças, hein? Teve algum lugar que a gente foi que deu essa peça aqui, né? Mas assim não era bem o que eu queria mas foi o que tinha é eu acho que é nesse cara aqui ah existe uma possibilidade estamos quase terminando mais algumas células de energia vamos ter toda a energia necessária para ligar essa coisa não brinca comigo ah isso aqui é o que isso aqui é tipo aqueles bichinhos gerbs sei lá do do Hollow Knight mas assim Todos que eu peguei agora faz sentido porque era aqui que era para ser entregue. Ah, emissor elétrico, temos alguma coisa ali também. Seguimos pegando dinheiro aqui: 600, 700, 800, 900, 1000. Mais uma parte dessa. Nossa, é muita coisa, né? eu tinha muita coisa para vir para cá. Tá, então já que não era exatamente aqui, aparentemente falta só um. E ele tá falando me pergunta se a minha querida se lembra de mim. Eu a sinto tão perto agora. Legal. Não era aqui, mas a gente conseguiu um progresso aí que eu não estava esperando também. Então, já tenho uma algo interessante a se dizer aí. É, eu tô com a expectativa de que eu acho, eu acho de verdade que estava por aqui, ó. Nesse lugar nessa área que ainda não está explorada e eu não consigo ver como explorar ela mais ali o como é chegar naquela parte onde tem aquela máquina ali que vai revelar todo o mapa aparentemente para revelar o mapa eu preciso ir lá de alguma maneira né é... É, vamos ter que explorar aqui vamos Só... vamos ali ó não onde tem aquele negócio ali é... Character, caracteres Caracteres é personagens. Nossa, deve ser de characters. Nossa, foi traduzido como caracteres. Que estranho, mas tudo bem. Faz parte, faz parte dessas coisas da vida. Abrindo o mapa ali, beleza. A gente foi, já deu uma viajada por ali também. Aqui embaixo teve alguma coisa que em outro save eu tinha visto que talvez pudesse ser por ali. Mas eu acredito que seja essa área aqui. Não acredito que tenha muito mais área a ser explorada onde eu deveria ir, que eu já não tivesse ido, meio que eu já não tivesse ido. Mas vamos ver o que é esse caracteres ali. O que seria aquele caracteres? Inclusive eu tenho muita. Ó, oh, que eu não tinha aberto ainda. Ó, oh, isso aqui é interessante. É... Ah, eu lembro disso aqui. Tá, isso aqui foi a interação do de fogo e de água. Aqui já foi. Eles estão aqui. Já troquei ideia com eles. Já foi resolvido isso aqui. Isso aqui não tem mais nada. Aqui. Isso aqui vai explodir? Beleza, explodiu, mas já não foi uma explosão, uma explosão. Tranquilo. Aqui. É, aqui eu achei que ia me pegar também, na real. É. Posso dar uma, subir e tal procurar esses caracteres aqui, inclusive aquela parte ali de escavação, onde tem os carac outro caracteres ali, pode ser uma parte interessante a ser explorada ali, né? Então eu consigo vir para cá. Eu não sei se tem, espera aí que apareceu uma interação aqui, é uma impressão minha, apareceu. Casa do Splink. Tá bom, deixa ele morar então. É, Vou subir. Tem a cripta principal ali. Tem um save na cripta principal. Olha, quase que eu eu vou de base aqui, né? É, vou seguir para cá. Pô, acredito que eu vou ter que andar por aqui. Tem coisas a serem. Ah, beleza, aqui eu peguei mais um. Ah, mais um negócio especial. Mas eu tô pensando lá que talvez falte só um. Mas tem um detalhe sobre essa falta de apenas um que tem aí. Que é justamente o fato de que deve estar nas áreas lá onde eu não explorei, nas áreas onde eu ainda vou usar o teleporte, esse tipo de coisa. Posso tentar não esquecer do uso do, do Grappling Hook também. Do, do grappling, grappling Hook. Isso aí, ó. Que eu posso viajar pelo mapa com um pouco mais de velocidade aqui. Opa, aqui é a Eu não lembrava de ser estação. Há ah, coisas que dá, dá para serem. Podem ser feitas aqui, uma delas é a, a mexer no chip. Né? Ao invés da extensão, da extensão da espada, eu posso dar uma olhada nisso. Periodicamente solta uma faísca elétrica que causa danos aos inimigos antes de apagar. Antes de apagar. Extensão da espada, relação com a lâmpada, base magnética, estabiliza tal, tal, tal. tal. Esferas elétricas, circunda não sei o que. e a, Amplifica o disruptor de espaço, aumenta a distância de teletransporte do usuário, essa aqui eu nem tenho por agora, e reparo rápido, e reparo o corpo do usuário com mais rapidez, reduz o número de não sei das quantas, isso aqui parece interessante, placa nome de reduzidade ao morrer, beleza, então eu posso no lugar dela botar o reparo rápido, tá, eu não vou olhar porque não vai adiantar porque não vai ter reparo rápido, mas das coisas que eu queria fazer, uma delas era comprar tudo. Bem, parece que você fez a limpa, <laughs> a limpa. Não estou reclamando, cliente incrível. Agora tenho um bom estoque de peças de reposição para gastar em novos livros. Bom timing também. Acabei de ler toda a minha biblioteca e agora estou relendo alguns dos meus favoritos. Bom para você. Hum, quantos livros eu poderia comprar com todas essas peças de reposição? Acredito que bastante. Quantos livros eu poderia comprar com todas essas peças de reposição? E esse cara também, ele é um cara que ele vai soldar as paradas para mim. Então, aí tem mais um, um life aí, né? Ele vai adquirir. Agora ele vai ficar ali com... Oito, né? O total. Bem, bem interessante. E nesse momento, acabou, né? Tem uma chave elétrica aqui. Isso aqui eu acho que eu já usei. Eu preciso da caveira vermelha. Visitar. Descansar. Isso aí eu não sei qual é. O que, que é isso aqui quer dizer? Tem alguma coisa? Caveira humana. Hum. A corda com gancho. Está faltando o teleporte aqui. Ó. O último que está faltando ali embaixo. É o teleporte Aqui não tem nada é, Posso viajar tudo, né Beleza, não, não quero viajar tudo Quero usar isso aqui Tem alguma coisa aqui que eu iria usar? Não, era só preencher mesmo Sai aqui E vamos ver o cara lá que tá operando lá Eu duvido que seja o cara que esteja operando Mas assim Temos um, um progresso aí, né Temos mais coisa pra Ai, filho de boa, mãe para visitar Deixa eu ver, acho que pra cá. Beleza. Aqui segue. Deixa eu ver. Segue, beleza. Segue pra cá. Esquerda. Vai ser em cima e esquerda. E, beleza. Grappling hook. Nossa, ele tá um pouco mais fundo agora, hein. Se meus cálculos estiverem corretos, esse tesouro deve estar atrás desse pedaço de rocha. Estamos próximos, camarada. E aí? Encontrei um artefato no formato de uma máquina. Sim, um de nós. Mas está em más condições. A placa de circuito está queimada e o corpo também. Quem poderia ter feito uma coisa dessas? Este parece artefa... ser o artefato mais interessante que eu até agora. O mais assustador, sem dúvida. Mas ainda assim, ah, sim, o mais interessante. Bem, não posso parar agora. Preciso continuar cavando. Não posso parar agora. Preciso continuar cavando. Não posso. Preciso continuar cavando. Beleza, ele vai continuar cavando. Eu... Talvez seja essa aqui que é o artefato que, for... que parece com ele. Que parece com... com os robôs, né? E aqui, ele não. Não passa disso aqui. Beleza. Não interage. Não passa disso. Tem umas caveirinhas aqui, né? Tipo, caveiras de humanos aqui. Como é que a gente faz para ir lá para cima? De um modo um pouco mais rápido. Ali tem a superfície e tal. A gente pode ir para full direita aqui. Na full direita subir. Nossa, tem uns lugares aqui que dá para passar. Mas é tentar... É... Não sei, né? Vamos, vamos explorar. Só tem um jeito de descobrir que é explorando. Pra cá... Ai, filho de boa mãe. Ele subiu na hora que eu, que eu pulei. É tentar dar uma explorada aqui. Seguir. E vamos lá. Pra esse lado. É. Eu acho que... Segue para esse lado aqui. Uh, tem uns negócios ali. Ah, eles fazem uns lasers, né? Mas assim, eu acho que talvez... Pode ser que eu tenha passado rápido demais e aquilo ali ficou... Como... Inativo, teria mais coisas para cá que seria interessante eu explorar, porque pode ser que tenha tido uma área que eu abri, mas não explorei. É, aqui está aberto já, né? então segue viagem e beleza. Atravessando todo o mapa, assim é bom. Não, não, quero subir. Beleza, é, dessa subida aqui para cá não tem nada, não tem muito o que fazer. É, Vai ser para a esquerda. ali no próximo andar segue esquerda e a gente vai ver onde isso aqui vai dar. É, aqui não tem como e ainda. Beleza, aqui já dá. Segue viagem e vamos ver pra onde isso aqui vai nos levar. Aliás, eu sei para onde isso vai nos levar, né? Eu só preciso chegar lá. Até porque eu quero ir pra lá. Pra cá tinha alguma coisa? Ah, pra cá tinha esse lugar aqui, tipo... Aqui eu peguei mais um, um... Um daqueles núcleos lá. Seja lá, parece um átomo. não sei exatamente o que, que era aquilo. Ou o que, que deveria ser. Mas... Tem um... Já... Ah, esse aqui eu esqueci aqui. Ele vai. ele Se eu andar pra frente, ele vai... Ele vai pegar. Vai tomar dano. E quando ele entrar em contato. Aqui, ah, beleza. Aqui dá pra viajar de boa. E entrar aqui. E comprar tudo desse cara também. Ah, veja. Arcadia... Arcadiane sujo e voltou querendo mais. É, tem algo gravado atrás. Vou comprar. Vou comprar esse de 1000. E vou comprar esse de 500. É... E é isso. Não tenho mais material para você, Akadiene. Vá, saia daqui. rasteje de volta para o seu buraco Ah, <laughs> Não tenho mais material para você. Saia daqui, rasteja para o seu buraco. É isso. É... Aqui a gente comprou absolutamente tudo também. Dá para dar uma olhada nos chips aqui. Eu não sei exatamente. Aço tungstênio fortalece o corpo, aumenta a janela de tempo de invencibilidade do usuário. Imã de bolso pequeno dispositivo protege o de não morrer. Amplificador de transmutador. Amplificador, ah, tá, beleza, isso aqui. E o da explosão aumenta o potencial causando mais dano, permitindo que os usuário exploda inimigos rapidamente. Mas assim, não muito além disso aqui. É, acabou que não vai muito além disso aqui mesmo, né? Da onde que, a gente, onde que a gente pode explorar por agora? Bem, por agora vai ser isso, a gente vai explorar só isso mesmo. No próximo vídeo a gente volta com um pouco mais de respostas. Nesse a gente fez bastante upgrade.